da Rede Bandeirantes de televisão, tudo pronto no estádio Cícero Pompeu de Toledo. São Paulo Futebol Clube, à sua direita, o Corinthians. E é 8, Neto 10. Paulo Sérgio 7, Viola 9, Adil 11, o técnico é o Nelsinho. 7, 1, Vitor 2, Adilson 3, Ronaldo 4 e André 6. Valber 5, Dinho 8, Rai 10. Miller 7, Palinha 9, Cafu 11, o técnico é Tele Santana. Oscar Roberto Godoy, o árbitro. Ed Mauro Garcia Detópoli, Rogério Ideale, os auxiliares. Tudo pronto no estádio Morumbi, o São Paulo sai, o Corinthians está aí do lado esquerdo, veja a torcida corintiana. Teremos um minuto de silêncio, pontapé do clássico aqui no Morumbi. São Paulo e Corinthians, duas grandes equipes atravessando fases excelentes. O time do Corinthians teve um meio tropeço na semana, empatando com Marília 3-3, num grande jogo no Pacaembu. O São Paulo goleando, quer dizer, vamos ver o que vai acontecer. E o Juarez Soares está aqui do nosso lado, vamos ver esse ataque aí com o Miller. Aí o Miller. Palinha, pintou, bateu pro gol, pegou. Bem colocado o Ronaldo. Primeiro lance de emoção do jogo, Juarez. Boa tarde, Juarez. Boa tarde, Luciano. Boa tarde, meus amigos da Rede Bandeirantes. Vai ser um jogo de estraçalhar com os nervos da torcida. O Corinthians muito assustado com o Miller escalando o Ricardo na lateral direita, deixando o Leandro na reserva. E o São Paulo com um meio de campo tão forte na marcação, tão forte que vai ser difícil furar esse bloqueio aí. O São Paulo está com medo do Viola. Valber, 0 para o São Paulo, 0 para o Corinthians aqui no Morumbi. Uma tarde bonita, domingo gostoso. Esse domingo que antecede o domingo de Páscoa. Olha o São Paulo, olha o São Paulo. André, aí passou por ela, pegou mal. O Nelsinho já está pedindo para o Paulo Sérgio vir aqui para trabalhar, para ajudar o Ricardo, que eles combinaram antes do jogo, para o Paulo Sérgio acho que esqueceu. Olha a cobrança do escanteio, o Ronaldão está na grande área, nas proximidades da marca do pênalti. Cruzamento fechado, perigoso, olha a sobra. Não houve nada, hein, Palinho, não houve nada, nada, nada. São Paulo em menos de 1 minuto e 50 segundos foi duas vezes com perigo a meta corintiana. Levou vantagem, boa bola tocada pelo Ronaldo, hein? Chegou tarde, bola tocada pelo Henrique, e chegou tarde o Elias, portanto arremesso lateral para o time tricolor do Morumbi. O Zé está fazendo sinal com a mão, é para ele mesmo. Lembrando que hoje às 21h a Bandeirantes mostra um senhor espetáculo para você, o recital de José Carreiras, direto de Curitiba, comemorando os 300 anos de aniversário de Curitiba. Só a Bandeirantes para mostrar shows como esse, espetáculos como esse, né? Aliás, falar que é um show não é nem legal para o Zé Carreiras, né? É um recital do Zé Carreiras. Miller, André. Tentou a pinta no Marcelo, conseguiu lá no segundo pau. Tem dois São Paulinos. O Cafu, que bola que foi metida para o Cafu. Recuperação do time corintiano, Ezequiel. Pelo amor de Deus, o Corinthians precisa acertar essa marcação aqui. 3 minutos, estão deitando e rolando nas costas do Ricardo aqui. Ô Ezequiel, ô Moacir, tem que sair para dar o combate aqui. Ô Paulo Sérgio, olha lá, o Viola está gritando com o Paulo Sérgio. Está completamente desarticulado. O time do Corinthians, o Viola está passando no círculo central ali, conversando com o ponteiro Paulo Sérgio. Quer pedir do Paulo, dá uma mão lá, que senão o nosso querido Ricardinho vai embora, hein? Já tomamos um gol com 3 minutos e 14 de clássico. Você está acompanhando o VT na íntegra de São Paulo e Corinthians aqui dentro do Show do Esporte. Outra bola, Paulo Sérgio acabou cometendo falta no jogador do São Paulo. Ele parece que está mais magro, mais rápido ainda, viu? Adilson. Perceba você que todo o time tricolor está no campo ofensivo. Vitor. Trombou com o Vitor Ezequiel, é uma trombada razoável, viu? Falta que favorece ao tricolor do Morumbi, 0 para o São Paulo, 0 Corinthians. O Raí também não tocou na bola até agora. A linha. Saiu da marcação do Garcia. Era o Raí, foi só falar, o Raí pegou. Vitor. Bom apoio do Vitor, Raí. Tem que ir para o Palinha, recuperação corintiana. Vamos ver se o Corinthians consegue se estabilizar um pouquinho. Ezequiel. É liso, é liso. Lá do lado esquerdo, Adil tentava. Melhor, Vitor.
Capô. Aí. Nas costas. Olha o Palinha chegando. Dominou. Olha o perigo. Vai tomando a mano, hein? Vai passar por ele o menino. Boa bola enfiada aqui, jogada para trás, pintou gol do São Paulo. Vai o lateral, aonde o lateral foco no São Paulo tiver a posse de bola. Escanteio para o São Paulo, 0-0, fechadinho na grande área. O que o Marcelo e o Henrique estão trabalhando nesse início de jogo é brincadeira, né? Vem o Corinthians, Adil. Está deslocado aqui pelo lado direito, telegrafou o passe, telegrafou. E agora dá-lhe chumbo do grosso aqui, Palinha. Pedindo para o Raí abrir. Capu. Dessa vez bem marcado, hein? Interessante que o lateral esquerdo Elias saiu daquele lado, veio dar combate aqui e pegaram o jogador do Corinthians bem à sua frente, tá? É, mas o árbitro não interpretou como falta, não, e vai dar apenas a lateral ao São Paulo. Paulo Sérgio parece que não acordou para o jogo ainda, viu, Luciano? É bom acordar. 6 minutos do primeiro tempo no Morumbi. 0-0. Logo após o horário político gratuito, você terá direto de Curitiba José Carreiras num recital extraordinário aqui pela Rede Bandeirantes, ao vivo. Chico Pinheiro também em Curitiba, grande Chico. O Vitor, olha a velocidade do Vitor sem a bola. Elias, Ezequiel, fez apenas a proteção, tomou bem. O Corinthians tenta se organizar, mas não está conseguindo, ó. Com Raí, com Valber, com Dinho, 4 jogadores fortíssimos na marcação no meio de campo e 2 laterais que saem que parecem ponteiros, quer dizer, o Corinthians não está vendo a bola nesse começo do jogo. Ronaldo. Na meia, Raí. O time do São Paulo é tão coordenado que parte sem bola na hora certa, o cruzamento é feito, tirou da grande área Ronaldo. Jogava com o Henrique. Volta o São Paulo. O time alvinegro está muito pressionado no seu campo de defesa. Olha o Milha. De novo o Milha deixou com o Raí. Mas ele fez uma finta toda esquisita. A bola parece que grudou no pé dele, ele puxou do lado, passou por trás do corpo. Olha uma bexiguinha aqui, olha que beleza. Parece as orelhas do ratinho Mickey. O Tele já mandou uma ordem do banco. O Miller inverteu um pouco com Palinha a posição. Bom. O espetáculo está bonito no Morumbi. O anel superior está praticamente tomado. Hoje nós temos um público bem superior àquele que esteve ontem vendo Palmeiras e Santos. Ó, deixou a jogada ensaiada, voltou. Ia passar ali para o Palinha. Tirava Ricardo. Moacir. O Viola, você viu? Tem de bexiga no campo também, tá? O Viola estava entre 4 jogadores do São Paulo. Vitor, é um domínio total do São Paulo Futebol Clube frente ao Corinthians, pelo menos por enquanto. Henrique cortou. Você vê, repara que fica difícil para o jogador do Corinthians saber o que fazer com a bola, né? Viola. Ainda o Viola. Grande ídolo da torcida mosqueteira. Neto Viola. Ezequiel. Paulo César Ezequiel. Moacir. Viola, Neto. Pode até bater pro gol, Neto, se quiser. Do lado esquerdo, abertura para Dil. Bola sai pela linha de lado. Arremesso. O pantão está perdido, velho. Não, acho que esperava uma pressão, mas não a esse nível, né? Então até agora. Corinthians praticamente com 10 minutos só se defender. Vamos se defender, a gente aguentar esses primeiros minutos aqui para não tomar o gol, para começar a respirar, né? Porque muita pega a bola, não tem para quem passar, está todo mundo defendendo. E aqui está o Nelsinho, o técnico do Corinthians. Ele vai estar dizendo o seguinte: um grande equilíbrio do Corinthians, eu não esperava essa pressão, Nelson. Essa pressão mesmo, o que nós estamos tentando fazer é sair agora, como saímos agora, conscientemente com a bola. Olha, procurar. Jogo lá e cá. E o juiz deu a falta em cima do Neto, hein? E ele deu a falta em cima do Neto, sequer a entrada da grande área. O Zete
é um mero espectador. Compensação, Neto na cobrança de falta. A bomba, espalma, Zete! Vamos ver o Neto. Passou fechado, o Zete sai bem. Caiu bem agora. Nesta semana começam as emoções da Libertadores de América. São Paulo vai a Rosário. E o Flamengo pega o time da Venezuela no Maracanã. São dois grandes espetáculos que você vai acompanhar pela Rede Bandeirantes. O Flamengo joga contra o Minervém. Essa semana o que tem de coisa boa na faixa nobre é brincadeira, viu? Acho que é para homenagear o coelhinho da Páscoa que vem domingo. Só tem coisa maravilhosa. O lateral. André falta. Já tinha feito alguma coisa, fez a falta do lateral, já tocou. Né? O Inter começa a entrar no ritmo. O Nelson falou, o jogo tá lá e cá. Não tá lá e cá, só tá cá. Lá não tá. Aí. Boa fita do Dinho. Vitor. Mais alguns jogadores, vai viajar para Sergipe para jogar pela Copa do Brasil. Esse é o São Paulo. Esse é o São Paulo. O exemplo tem que ser imitado. É um grande time. Não tem dúvida nenhuma. Grande clube. Aí levou para mal. Levou para mal. Mas apesar de ser um grande clube, tem coisas que às vezes fogem da alçada na direção, no caso do meu querido presidente Pimenta. A imprensa aqui no Morumbi está sendo tratada de uma maneira esquisitíssima. Você não pode entrar com a viatura da sua empresa, no caso a Bandeirante, para que você seja colocado perto da escada para subir em direção às cabines. Se o estacionamento tivesse comprado, se tivesse uma superlotação, seria altamente compreensível. Não custa nada também se caminhar 10, 20 passos, muito pelo contrário, faz bem para a saúde. Agora, a forma com que os porteiros estão tratando a imprensa é um negócio meio desagradável, inclusive que é campeão do mundo, né? E é campeão do mundo da elegância, campeão do mundo da inteligência, o campeão do mundo da cortesia, não sei por que isso. Então, o Pimenta, dá uma olhadinha só, Pimenta, o negócio tá feio a coisa para nós. Né? Foi falta. Aliás, não é um problema só de São Paulo. Nós, da imprensa, somos os mais maltratados em campo de futebol. A gente entra pelo portão que não era para entrar, a gente passa no público, sempre tem um engraçadinho, sempre toma umas três a mais, mas ninguém toma conhecimento disso. As cabines são as piores, escuras, não tem luz. E assim vamos nós. Volta, favorece o tricolor. Vamos ver quem vai cobrar. Foi dessa distância que o Raí guardou lá em Tóquio, viu? Tóquio do outro lado. 0 São Paulo, 0 Corinthians. Olha o Dinho. Castelo, Aldo. Nesse mês de abril, você terá a gravação de quem é o melhor da sinuca das personalidades brasileiras, dos cantores, apresentadores de televisão, artistas. Tudo isso vai ser gravado nos dias 25 e 26 de abril no Salão Comandatuba do Hotel Transamérica em São Paulo. Compareça, vai ver o Toquinho, que diz que joga barbaridade, vai ver Paulinho da Viola, Marcos Rúmel, Stefan Essessian, Wagner, o meu querido Vitor Martins, Ivan Lins. Vai ser uma grande festa, Rivelino. Só quero ver, hein? Quem é o The Best? Olha o Neto, olha o Neto. Tem três jogadores do São Paulo. Neto ainda. Ele virá, complica, bateu pro gol, Zete pega! Tudo levava a crer que ele iria virar com a sua perna esquerda, Tata. Apesar de ter descido muito pouco, o São Paulo ser o dono do jogo, como o Juarez mesmo está dizendo, o Corinthians foi duas vezes com dois chutes ao gol, dois chutes certos para a defesa do Zete, os dois com Neto. É um 0-0 gostoso, com oportunidades dos dois lados. Dividiu o Ricardo. Agora parece que o Corinthians entrou naquele lá e cá, né? É, agora também já vamos para 15 minutos, o time já está suficientemente aquecido, né? E principalmente no clima do jogo, melhorou a marcação, São Paulo diminuiu também um pouco o ritmo e há uma certa preocupação com a arbitragem, estamos torcendo ardentemente o senhor Oscar Godoy, que é uma grande arbitragem, para que a semana possa ser mais tranquila, né? E agora está perfeito. Dinho, Raí. E
bola do Raí, que bola do Raí. Cafu na boca do gol, cruzou, olha a chance do São Paulo. Ainda a chance do São Paulo, bola dividida. Estava dando bronca, você ganha uma bala. Estava dando uma bronca no Paulo Sérgio, ele chegou atrasado, o outro, olha lá. Ele está louco fora do banco. Porque ele chegou atrasado e o André quase bate de cara pro gol sem marcação. E o André está sendo uma hora atacando o São Paulo. Toma escanteio, desvio. Olha o bate e rebate dentro da grande área do Corinthians. Adil. Paulo Sérgio, é bom fazer umas gracinhas. E o Nelsinho está de olho nele. Aí no Corinthians, bom toque de bola, Neto. Grande quinta, a primeira do Neto, a segunda do Neto. Está jogando bem o Neto. Ezequiel. 0 a 0. Viola. Paulo Sérgio, não sei porque o Paulo joga tão pelo meio, hein? Olha o buraco que fica aqui. Será que é determinação ou não? Que é mais operário, nunca jogou na seleção, não faz questão de tomar o drible, partir para outra. Mas para alguém tem que dar o combate, né? 18 minutos, 24 segundos do primeiro tempo. Morumbi, 0 Corinthians, 0 São Paulo. Aí o Ronaldo. Logo mais às 9 da noite. Você não pode perder, mesmo que você não goste da música clássica, que você não goste de uma ópera. Tem que ver José Carreiras. Excepcional. Grande recital direto de Curitiba. Falta. Dando uma bronca no Marcelo, falando: Marcelo, você não apareceu, não adivinhou ainda que você é o líbero. Olha lá, é isso que ele está falando com o Neto. O Nelsinho aqui fora foi chamar o Neto ali, falou: Neto, arruma coisa aí, arruma casa. Cobrança para a equipe do São Paulo, é perigo. O Miller fechou com o perigo. Está bem pelo alto, Henrique. Estava impedido, estava impedido. Agora, para você fazer o líbero, aí o Paulo Sérgio tem que ser lá como lateral, quando o Corinthians for atacado. É o show do esporte direto do Morumbi. Ronaldo devolveu. Bola colocada pela linha de lado. Não vou insistir com o Neto. Ele tem que fazer a cobertura tanto no Henrique como aqui no Ricardo. Tiro de meta para o time do São Paulo. São detalhes de bastidores. Nesta segunda-feira você vai ver na faixa especial às 5 da tarde o VT completo de Botafogo e Fluminense. Campeonato Carioca de Futebol para você. Excepcionalmente hoje, em função da transmissão ao vivo direto de Curitiba às 9 da noite, você não terá o compacto do Botafogo, mas tem amanhã o jogo na íntegra. Às 5 da tarde com o Januário Gerson. Depois na faixa especial terça-feira, o Mundial de Motociclismo. Também nós deveríamos mostrar hoje essa etapa da Malásia, mas em função de tudo isso que está acontecendo, passamos para terça-feira. E olha o Corinthians, Paulo Sérgio chegando. Bom cruzamento na boca do gol. Zete, extraordinária defesa de Zete quando o Corinthians com Adil. Na cobrança do Neto. Agora o escanteio bem batido. Olha a chance, a bola passou, visitou. Daí o Corinthians consegue sair para o contra-ataque. Meio assim na base do individual e tal, mas conseguiu sair. Parece que o São Paulo é muito consciente, mas a defesa do São Paulo, quando fica só com a Adilson Ganado, não pode ser tão presunçosa assim. É a vez do São Paulo, Miller, vai lá para a grande área, o Miller. Tocou com muita força, tocou pela linha de fundo, tiro de meta para o Corinthians. Devolução do Ronaldo. André. O Dudinho. Miller. Mas estava atento o garoto Ricardo. Botou pela linha de fundo, escanteio para o time tricolor do Morumbi. Paulo Futebol Clube, ao vivo, direto do Rio de Janeiro, Flamengo e o representante da Venezuela. Minervem. Quinta-feira você tem direto de Campinas, Palmeiras e Ponte Preta. É a faixa nobre da Rede Bandeirantes. Bem fechadinho. Quem vem de trás, se virar, complica. São Paulo inaugura o marcador
lá de trás. 1 para o São Paulo, 0 Corinthians no Morumbi, 24 primeiro tempo. Chute do Valber de perna esquerda, o Ronaldo ainda esboçou a defesa, não conseguiu, 38º gol do São Paulo. Primeiro do Valber, gol 432 do Paulistão, e agora o São Paulo vence 1-0, Luciano. É, e o placar eletrônico coloca Ronaldo, mas que maluquice, gol foi do Valber. Valber, claro, de perna esquerda. Claro, mesmo porque um é branquinho, o outro é mais escurinho, tá? Esse detalhe. Não dá pra errar. É, e o São Paulo, que já tinha um domínio tático do jogo, tinha confiança na partida no toque de bola, que não tem um jogador do Valber que fique parado. Todo mundo se mexe. Agora, com 1-0 à frente, complicou o jogo do Corinthians, viu? A não ser que aconteça o que aconteceu na preliminar. Empate logo de cara. Preliminar, Campeonato Paulista de Aspirantes, 2 para o São Paulo, 2 para o Corinthians. O jogo que o Datena transmitiu para você ao vivo dentro do Show do Esporte. São Paulo à frente. Eu quero dizer que na preliminar o São Paulo fez 1-0, um minuto depois o Corinthians fez 1-1, depois fez 2-1, aí o São Paulo passou 2-2. O último minuto de jogo. E um gol de pênalti. Capô. Valeu, Vitor. Aí. Se anima o São Paulo. Na grande área tem condição legal, Capô, atenção para trás. Ronaldo encosta, tira dali, exatamente o Marcelo. O Marcelo está querendo tirar da grande área, tirou, mas o Cafu, está bem o Cafu. Grande lance individual do Cafu, cruzamento perigosíssimo, sai da bola do lado esquerdo. Um show. E oferecer 2,5 milhões de dólares pelo Cafu. Aí o Pimenta respondeu o seguinte: com esse dinheiro eu compro o time do Real Madrid inteiro. O Cafu vale muito mais do que isso. Bandeirantes, o canal do esporte. Jogando com o pé Ronaldo, hein? 26 minutos, primeiro tempo, Morumbi, 1 para o São Paulo, gol de Valber, 0 para o Corinthians. Ezequiel. Elias. Parece que sentiu, está frescando um pouquinho. E tu anúncio dentro do Zoom, resultado do Campeonato Paulista. Milha. Levantou Marcelo. Valber, seu Corinthians tem chance com Elias. Adil vai lá para a grande área. Cruzamento para Neto, tem Viola. Viola está do lado de lá. Aí o Paulo. Tem Paulo Sérgio, tem Paulo Sérgio. Caprichou. Tira Adilson. Viola. Caiu o centroavante. Não, agora se jogou. Não houve absolutamente nada. Agora São Paulo puxa o contra-ataque com a linha. Se mete Milha. Boa bola enfiada. Marcelo. Olha só. Escorregou com o Valber na sua frente. Ezequiel. Paulo Sérgio. Bom clássico. Muito bom o clássico. 1 São Paulo, 0 Corinthians. Ezequiel. E a bola colocada pela linha de lado, arremesso para o time do Corinthians. E ao vivo, New Old Boys de São Paulo. Na outra semana, o São Paulo recebe o time da Argentina aqui no Morumbi. União São João faz um gol com esquerdinha, 1-0 sobre o Marília. Henrique. Henrique. Olha o Neto, Viola. Se quiser ter o Neto de novo, Adil, Viola do lado direito, está o Paulo Sérgio. Viola vai embora, dentro da grande área, contra três, não houve nada, Viola. Tem escanteio, mas que fase está o centroavante do Corinthians, não? É que ele é um jogador canhoto, centroavante canhoto, e vem pro lado direito. Então ele tem que virar o corpo inteiro para trabalhar com o pé esquerdo. Com a marcação que o São Paulo está fazendo. Mas o Corinthians também já se mandou para ataque. Tomou o primeiro, aí abriu a porteira. 29 desse primeiro tempo no Morumbi, 1-0 São Paulo, gol de Valber. Neto. Bem batido, bem batido. Estou pouco enganado, cara, escanteio desse, não é a barra. Ezequiel. Olha, Ezequiel, levou para a linha. Vai embora, vai embora. Pegou a falta do vencido, Corinthians, Neto. Vai tentar.
Ezequiel dentro da grande área. O Neto botou a mão na cintura, baixou a cabeça, como quem diz, oi Ezequiel, para de inventar que não dá, essa não dá. Miller, da pura bola colocada pelo Paulo Sérgio, quando sem querer. Miller. André. Boa recuperação do Ricardo. Até que o Ricardo está indo bem no jogo, viu? Ezequiel. Neto ficou livre na meia esquerda para receber, tem Paulo Sérgio. Ezequiel. Vira, meu filho, vira. Isso, tá aí o Neto. Vai embora a Viola. Neto para Paulo Sérgio, virou com inteligência. Escanteio. Escanteio para o time do Corinthians. Mais um. Anterior a 60, parceiro. 60. Bem otimista, Luciano. Então tá bom. Já vai, Netão. Vem batido Zete, Zete. A bola subiu, vai cair dentro da área ainda. Tá valendo, tá valendo. Está bem colocado o Valber. E agora, e agora? Levou bem o São Paulo. Vai para a linha, se abrir na direita pode complicar. Raí chega, o contra-golpe pode ser fatal. Tá aí o São Paulo, tá aí o São Paulo. Raí, Vitor passou por ali mal. Não esperou chegar o Vitor. O Corinthians pode devolver. É só partir rápido. Adil. Aí não tocou. Aí para tudo. Adil. Pela minha direita está colocado o jogador Elias. Paulo Sérgio. Paulo Sérgio, uma jogada de ponta aí, ele fez. Furou. Quando o Adil quase marcou. Palinha. O Paulinho, quando entra no campo, para não complicar, ele é um jogador excepcional, né? Quando eu digo não complicar, não segurar muito a bola. Quando ele toca de primeira, com a visão que ele tem, com a agilidade que ele tem, é um grande jogador. Eu diria os gaúchos, é um baita jogador. Liberdade, liberdade pro Valber. Faltou o único gol da partida, 1-0 São Paulo. Até agora. Miller. Aí. Soldinho. Olha o Cafu. Cafu com esse calção um pouquinho mais arreado, ele lembra-se o canhoteiro, né? Pelo calção, né? Um dos maiores pontas que o Brasil já viu. Ronaldo. Ele arriscou, solicitando essa bola pro Neto. E toque pro Palinha, ficou na cara do gol, Raí, pintou, ele foi pra tabela. André. O André é um jogador extraordinário. Vamos ver se ele está no cruzamento. Bola fechada. O Henrique está imbatível pelo alto. Dinho. O carrinho tomou pro time do Corinthians, sem Adil. Vai bem, boa velocidade com Viola. O Neto tá pelo miolo, mal, adiantou, Adilson tirou. Ah, mas seu filho, por favor. O bandeirinha deu impedimento, ok. O peso do Corinthians saiu jogando, pra que parar o jogo? Ezequiel. Moacir, 34 minutos desse primeiro tempo, Neto. É Moacir. Dá pro Viola. Jogada Paulo Sérgio com ele também, aparecia bem o André. Aí. Fica na devolução pro Miller na velocidade. Vamos ver, o Miller tá pedindo. Aí prendeu demais. Eu tô com o mundo, Raí, hein? Acho que ele foi meter de calcanhar pro Miller e não pegou. Paulo Sérgio com o Neto embolado ali, 3 corintianos. Falta apontada, Bandeirantes, o canal do esporte para o encerramento do primeiro tempo aqui no Morumbi. O Zete, lógico, preocupadíssimo, porque o Neto vai cobrar essa falta aí da intermediária. Logo mais às 21h, direto de Curitiba, ao vivo aqui pela Bandeirantes, José Carreiras. Vale a pena você ver. Fica aí o convite para você e toda a sua família. Neto na cobrança. Muito efeito, mas tranquilo, tranquilo, Zete.
Entrou o Valder. Vitor. Passou pela linha da bola o Edinho. Ficou fácil pro Vitor. Miller. Aí. Fez a aproximação. Edinho. Ronaldo. Ronaldo. É que o São Paulo sabe a lição decora e salteada, como a gente dizia quando era pequeno, né? Quando o jogador do São Paulo sai para o ataque, alguém se apresenta para receber. Quando o Corinthians domina, os jogadores demoram demais para aparecer para a jogada, aí o São Paulo faz a marcação e domina o jogo. Para quem não está acostumado com futebol, o time do São Paulo é um grande exemplo, né? São Paulo é um time treinado, é um time ensaiado, é um time que sabe da jogada. Claro, você olhando aqui de cima, você vê o Dinho pega na bola, o Vitor se manda, o Raí pega na bola, o Miller se manda, eles fazem um famoso overlap, o André faz aqui do lado esquerdo, o Vitor faz do lado direito. É um negócio tão bonito de ver o São Paulo jogar por esses aspectos também. Não é só a qualidade individual do jogador de São Paulo. E aí o mérito é do senhor Tele Santana, né? Dá pra nós. Paulo Sérgio. Em lateral. Agora, presta atenção que alguém vai sair sem bola. Do lado de cá. Olha lá, estava saindo o Palinha aqui, o Miller. Henrique. Vai embora o quarto zagueiro. Deu certo ainda. Deu certo ainda, Tricolor. O jogo, Luciano. Corinthians, o dobro do São Paulo. Fez 10 contra 5 do Tricolor. Bandeirantes, o canal do esporte. Guaraná Antártica, este é o sabor. Dois um rebote para o São Paulo. Foi brincar na frente de quem? Olha a confusão que arrumou. André, tá certo, evitou a saída. Bem, André, levou. Falta. E embora, André. Ricardo derrubou porque sentiu que a fase era ruim ali. Joga fácil esse lateral. É isso aí, é muito ofensivo e perigoso. Se não marcar ele ali, ó. Ah, cidadão. O juiz não tem que autorizar, não está escrito em regra nenhuma. Sabia disso ou não? Vai bater direto agora o Dinho. Deu falta empurrando dentro da grande área. Aí empurrou quatro zagueiros do Corinthians. Bandeirantes, o canal do esporte. Primeiro tempo no Morumbi, um São Paulo, 0 Corinthians. Falta no Ezequiel. A bola dividida, o Dinho acabou derrubando Ezequiel. Moacir. Adil tocou, Neto. Falta, foi falta sim. Em cima do capitão corintiano, parece que dá uma arriscada aí. Vai Raí pra barreira, olha o respeito pelo Neto, né? Qualquer outro jogador que fosse cobrar dali, ninguém estava preocupado em sair pra barreira, fazer barreira. Mas é o Neto. Chegou bem? 7. Muito pouco pro Corinthians viver só dos escanteios de bola parada do Neto, das cobranças de falta. Isso são habilidades individuais desse jogador. Agora, essa força de conjunto é que o Corinthians não teve. Ou se a teve, não foi suficiente para vencer o São Paulo, que é realmente um fortíssimo taticamente. O Tele é um treinador técnico. Sabe o que faz? Elias. Olha o Ezequiel. Boa bola para o Paulo Sérgio de cabeça. Brigando ali com o Viola. Último homem da zaga do Corinthians, exatamente o Marcelo. No mês de maio para você, o primeiro campeonato paulista de Master. Paulo Sérgio. Ezequiel. Deixou passar. Quem vem de trás, Elias. Pegou! O sexto chute a gol do Corinthians, o Neto chutou 5, o Zé pegou todos e agora o Elias. Eu, aí lá, Cafu. Tá chegando o São Paulo, o Vitor passou por ali, cruzamento lá pro Miller, a sobra, tabela com Palinha, Raí, olha o Palinha na boca do gol de calcanhar, pra Miller. Falta cometida pelo Miller. Quando
Sanches, o canal dos 42. Ronaldo. Aí. Sofreu a falta nesse finalzinho de primeiro tempo aqui no Morumbi. Na próxima quarta-feira o São Paulo joga lá em Rosário. Transmissão de Silvio Luiz para você. Contra o New Old Boys. Deixou inteligentemente passar para o Cafu. Valber. Cortou Dinho. Ronaldo ficou para a linha. Caiu bem o zagueiro Marcelo. Ronaldo ficou batendo palma ali. Atento, atento, quando viu o seu zagueirão saindo e ficando no chão, né? Neto vai ver o Corinthians. Vamos ver o Corinthians. Tá querendo um toque, Neto. Dinho fica reclamando ali. André. Aí. 2 minutos para o encerramento deste primeiro tempo. 1 a 0 São Paulo. Paulo Sérgio, Neto. Um minuto, Palinha. Só que foi inimigo, né? Ezequiel. Então, Abinho, Dinho, Palinha. Desce bonito São Paulo. Raí tá levando sem bola a marcação lá pela ponta. No comando, vai se mexendo também Capu. O Miller. De primeira com o Vitor, chega a Vitor, leva para a linha de fundo, é uma sequência, veja só, chega o São Paulo, escanteio para o tricolor do Morumbi. Vai mais. Fechado. E o Ezequiel. Embora o Corinthians tenha criado situações, não fez o gol, entre o tipo que o Zé está em grande forma, aliás, ele tem a mente para ir, pegar as bolas e mandar. O Corinthians criou situações de contra-ataque, mas de conjunto, a gente somar qualidade, mas não tem nada perdido, não. O Corinthians arrasa, improviso, continua a tirar de bola. Deu a falta em cima exatamente do ponteiro. O Oeste vai ganhando o time de Piracicaba 1 a 0. Vamos ver se está tempo ainda para esse ataque corintiano. 45 minutos e 10 segundos. 1 São Paulo, gol de Valber. 0 para o Corinthians. Ezequiel. Paulo Sérgio. Aí o cruzamento. Olha a sobra, Adil, boa jogada do Adil, melhor pro Neto, sobe de cabeça, Ronaldão! Subiu de cabeça e acabou acertando a cabeça do Neto. Final do primeiro tempo no clássico do Morumbi, 1 a 0 São Paulo, gol marcado por Valber. Corinthians se armou antigo, hein? Pontapé inicial do segundo tempo, a equipe do Corinthians. Dizer que amor novo não se tem mais. Tem que se manter sempre o antigo. Se possível. Se não possível. Significa oxigênio também. Amor novo. Tá aí o time do Corinthians. Ezequiel. Olha só, na entrada grande área, virou para a esquerda o Zete. Foi o Corinthians que começou com tudo, Viola. Oh, que coisa incrível, Tatá. O Viola é o artilheiro do campeonato com 15 gols, perseguido diretamente pelo Evair com 14. O Raí voltou com uma proteção na mão direita, viu, Luciano? Você vai reparar. 34 segundos desse segundo tempo no Morumbi, grande clássico para você, você que está acompanhando o show do esporte aqui pela Bandeirantes. Às 9 da noite, José Carreiras, direto de Curitiba. Quem não se lembra daquele concerto maravilhoso, Carreiras, Pavarotti, Plácido Domingo, lá em Roma, que coisa linda durante a Copa do Mundo. Viola, boa bola enfiada para o Paulo Sérgio. Corinthians volta com gás total no segundo tempo. Arrancou para a grande área, cruzou Ronaldo. Francos na mão, tá bonita a festa do Morumbi. 1 a 0 São Paulo. Gol no primeiro tempo de Valber. Bateu Neto. Virou.
São Paulo na quarta-feira. São Paulo, Buenos Aires, 2 horas. Rosário, mais 40 minutos. Não é tão longe assim. Dá uma ligada para Estela Barros. Converse lá com o meu querido amigo Luiz Barros. Né? E você pode ir exatamente a Rosário ver o São Paulo. E o São Paulo está na grande área. Raí quase pegou de frente pro gol. Ezequiel. Recuperação do São Paulo. Raí. Que triangulação está impedido. Marco Bandeira confirma do outro lado. Nessa outra coisa era de se esperar. O Corinthians realmente perdendo. Sabe que vai ter que disparar para cima do São Paulo. E o São Paulo voltou precavido. Agora essa precaução do São Paulo devido ao seu esquema tático favorece tremendamente as descidas do jogador Miller. E se espera do Raí que ele entre no ritmo do jogo. Não jogou um grande primeiro tempo esse extraordinário jogador do São Paulo. Na Estela Barros, você pode conversar com o Zé Cardoso, que o Zé Cardoso é São Paulino, levou o time para Tóquio. Cardoso, vou te contar, ele está indo lá para Rosário. Você pode ver o jogo do São Paulo na próxima quarta-feira, como todos os outros jogos da Libertadores. Vamos ver o Miller. Vamos ver o Miller. Vamos ver se ele chega. Chegou. Ele com o lateral direito. Ainda Miller. Levou o jogador Ricardo para um lado, para o outro. Cruzou no segundo pau. 90, aquele 1-0, gol do Tupanzinho. De lá pra cá, nada, viu, Luciano? É tempo, hein? É tempo, são 2 anos e meio quase. Que coisa, hein? 1-0 São Paulo. Paulo Sérgio. Chegou lá, o Leandro cruzou, escanteio. Corinthians mais rápido, mais ágil, explorando mais as laterais do campo. Boa perspectiva nesse segundo. Libertadores, você torcedor rubro-negro, vá prestigiar o time, porque afinal de contas, se ganhar bem na quarta-feira desse time da Venezuela, depois lá em Caracas dá para tocar bem a bola, né? Olha a cobrança do escanteio pelo Neto, de curva. Passou por todo mundo, vai sair desse lado. Em arremesso lateral, hein? Bandeirantes, o canal do esporte. Antártica, uma paixão nacional como o futebol. De segunda a sexta-feira, às 12h30, você tem um Esporte Total, com as opiniões, reportagens, enfim, tudo aquilo que faz parte do nosso contexto esportivo. O Neto de cabeça fica mais fácil para o Ronaldão, que desarma. Seria Palinha. Tá bem o Corinthians, botou outro, hein? Moacir. Nelsinho rodou a baiana naquele vestiário, hein? Paulo Sérgio, entre dois jogadores do São Paulo, se quiser ter um cito, Leandro, saiu o cruzamento ou para escanteio. Agora é o São Paulo sim. Então, estava levando o Corinthians, se bem que o placar está 1-0 para o São Paulo, não estava levando nada, né? Neto, bateu bem, vamos ver a sobra, Ezequiel. Tiro de meta. Tá para o time do São Paulo. Ô Luciano, a semana está começando hoje e amanhã na federação o Tele vai ser julgado por tudo aquilo que aconteceu na semana passada. Ele abandonou o campo, teve bomba na federação, o Pará responsabilizou indiretamente o Tele e amanhã tem o julgamento dele. Ele falou que se for punido, para com o futebol. E a Rede Bandeirantes vai mostrar esse julgamento para você acompanhar com os nossos repórteres. Afinal de contas, o nosso editor de esportes, o Arei Soares, já está preocupado desde hoje. Primeiro que às vezes os repórteres vão. Detalhe. Amanhã temos um julgamento. Olha o Corinthians chegando. Tira ali, cabeça ali o Adilson. Tatá, por exemplo, trabalhou hoje. Trabalha amanhã também ou não? Trabalha amanhã. Amanhã folga do Tatá. É o chefe que manda, né? Se ele falar que vamos, vamos. Tá bom. Assim que eu gosto. Leandro. Vamos ver o Leandro. Mais um escanteio. Que coisa. Ele acredita cada vez mais que o gol do empate está chegando aqui na Giovanni Bronco. Está chegando nas portas do Morumbi. 1-0 São Paulo. Neto na cobrança. Vamos ver o Henrique. Pelo alto. Olha lá. Olha lá. Deu gol. Não deu falta. Deu falta. Deu falta. Estão comemorando, mas não está valendo nada disso. Alguém precisa olhar para trás. Ah, isso. Olhou lá. Não houve nada. Tal. Deu pé alto, pelo jeito deu pé alto, hein, Tatá? É, eu achei que ele deu falta e falta do Paulo Sérgio. Eu achei que o juiz agiu corretamente, tanto que o Bandeirinha corroborou. Nem esboçou que fosse correr pro meio de campo. Aqui embaixo, amigo, nessa câmera de baixo, eu não vi absolutamente nada.
cartão amarelo pro Neto. Cartão amarelo pro Paulo Sérgio também. Você vê que a confusão... É, porque veja bem, o Bandeirinha marcou. Agora, falta não foi, impedimento não foi e a bola não saiu. É, olha lá, Henrique cabeceou. A bola tá normal, a bola tá em jogo. Olha lá. Absolutamente em jogo. Ele poderia, o Bandeirinha, assinalar o quê? Uma saída de bola pra linha de fundo? Não saiu. Um impedimento, o jogador não tava. Na disputa de bola, tinha três jogadores do São Paulo contra um do Corinthians. Ele marcou pé alto? Quer dizer, uma arbitragem que eu ia dizer minutos antes, perfeita até agora. Uma grande arbitragem do Sr. Roberto Godoy com 10 minutos do segundo tempo. Ele anulou um gol que a torcida ficou muda sem ninguém entender por que que ele anulou. Aliás, pessimamente colocado ele estava, diga-se de passagem. Ele estava encoberto. Completamente encoberto. Primeiro, ele olhou para ver se a bola não tinha entrado. Eu fiquei olhando também para ver se a bola tinha entrado. Quando entrou, ele olhou para o Bandeira. O Bandeira correu. O Bandeira parece que correu para o meio do campo. E, de repente, ele anulou o gol. Não, não correu não. Bandeira não correu. Não, não correu. E o Tele não abandonou o campo não, viu, Luciano? Ele está ali sentado no banco. É, o Bandeira não correu. Aliás, o Bandeira marcou. Pergunta-se o quê? Com o juiz completamente encoberto, sem ver o lance. E daqui para frente o jogo vai ficar um nervosismo só, hein? Tadinho. Bom, pelas câmeras que são claras e límpidas, não houve absolutamente nada. Paulo Sérgio. Os repórteres estão atrás do Bandeirinha lá. Tá, deixa o teu microfone aí. Dá uma corrida que não dá para ir com o filtro lá. Vê se você consegue saber mais ou menos o que os nossos companheiros tiraram da boca do Bandeirinha. Se é que o Bandeirinha falou alguma coisa, né? Porque o Bandeira passa a ser um mistério para desvendar o que o juiz deu. Permanece 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. E o segundo tempo começava muito bom. Comendo à direita o Vitor, voltava a Dil. Moacir. Vai se armando o Corinthians com o lateral direito, Leandro. Aí o Paulo Sérgio. Estava em diagonal o Paulo Sérgio. Soltou um pouquinho mais aqui atrás. Moacir. Adil. Vamos ver o cruzamento, dá para a grande área. Tocou de cabeça para fora. Tiro de meta aqui, favorável. Devolução de Ronaldo, aliás, devolução do Zete, goleiro do São Paulo. 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Matou ali o Raí. Aí, tá indo bem, tá indo bem. Paulo Sérgio vai partir para a grande área. O Neto tá colocado dentro da grande área. O Adil também, Paulo Sérgio. Foi para um lado, para o outro, levou o Ronaldão. Na hora do cruzamento, o Ronaldão vai para o jogador. Vamos ver o que o juiz dá. Se dá falta... se dá o escanteio, deu a falta pertinho da linha da grande área. Vamos ver a cobrança, vamos ver a cobrança, atenção, Neto na bola, boa chance para o Corinthians, bateu, Benzete, Benzete, Leandro tenta sair jogando o time do São Paulo e agora é mortal, é perigoso, é perigoso. Vamos ver do lado esquerdo, descida boa, vai embora Miller, Cafu vai pelo comando, Palinha também acompanha, tá aí o cruzamento na mão. Foi na mão do Ronaldo. Luciano. Oi. Eu fiz uma enquete ali atrás, ouvi repórteres da Rádio Jovem Pan, da Bandeirantes, da Globo, da Record. Unanimidade que não aconteceu nada, o gol foi legítimo. Então tá bom, valeu. Valeu o teu esforço. Era isso que eu queria saber. Porque é tão importante um lance desse, que a gente é bom ouvir quem estava atrás do gol, né? Ainda mais que plebiscito está na moda, fizemos lá um plebiscito, deu por unanimidade. Deu 6-0, Juarez. O gol foi legítimo. É, então, arbitragem que se complica e que vinha vindo tão bem. Pois é.
Agora eu tô com o Juarez. Ele olhou pro Bandeira, o Bandeira deve ter feito algum gesto. Ele estava tão mal colocado que ele virou o pescoço assim, esticou o pescoço para ver. Não teve certeza, não tinha certeza o que tinha acontecido. E na realidade acabou fazendo aquilo que todo mundo viu. Anulou um gol legítimo do Paulo Sérgio, que aliás, diga-se de passagem, a gente acabou deixando de falar do gol. Foi um golaço, porque ele estava com três jogadores do São Paulo, sem ângulo. Ninguém acreditava que ele fosse meter a bola dentro do gol e ele botou de pé direito. Corinthians aperta, vai Neto, chega Dilson, corta de cabeça. E a falta apontada que favorece o time do Corinthians. Você vê que encostou no jogador do Corinthians, agora está dando falta. Em cima do Ezequiel, vai cobrar o Neto. Está escurecendo de repente aqui no Morumbi. Vamos ver o Neto, vamos ver o Neto. 1 a 0 para o São Paulo. Bateu, tocou na barreira. Escanteio do lado esquerdo. Bate bem, desvio, na trave! Salva-se o São Paulo Futebol Clube num milagre, num milagre, Tata. É uma máxima antiga, todo bom goleiro tem que ter sorte. A do Zete está instalada atrás dele, é impressionante, Luciano. Impressionante, impressionante. E olha aí, e olha aí. Que coisa, hein? O Corinthians voltou considerando que tanto faz perder por um como perder por dois ou três, né? Então voltou atacando, voltou com muita personalidade, fez o gol, o juiz anulou, meteu uma bola na trave. Corinthians está por que der e vier, e o São Paulo inexplicavelmente sufocado pelo Corinthians só tem uma chance, que é a saída para o contra-ataque, que é muito perigoso, aliás, diga-se de passagem. 15 minutos 27 segundos do segundo tempo, 1 a 0 para o São Paulo. Leandro, Elias, Leandro, temperatura em São Paulo 24 graus, vamos ver desse lado aqui, Elias, aqui não deu, não deu, não deu, arremesso lateral para o time do Morumbi. Durante a faixa nobre dessa segunda-feira, você terá todas as informações da Federação Paulista do julgamento do técnico Tele Santana. Paulo Sérgio, agora o juiz estava em cima, viu que o Paulo Sérgio se jogou. Cafu. Chegava ali, Valber. Está dividida. Arma seu São Paulo na direita com o Vitor. Balinha. Boa bola pro Vitor, boa bola pro Vitor, cruzamento melhor ainda, chega Cafu, chega com ele também o lateral. O Brasil vai ver Flamengo enfrentando o representante da Venezuela. Olha a confusão, tudo por cima. Ezequiel quem tirou, Neto. Ele viu bem do lado de lá, mas estava muito longe. Estava muito longe, estava muito longe. Mas a ideia, você vê o raciocínio do Neto, como é rápido. Zete. 1 a 0 São Paulo. Vitor. Está apertado o Vitor, está apertado o Vitor. E o Neto inteligente se jogou. E o Vitor acabou se chocando com ele e quase perde a bola. Aí o Dinho. Olha o Raí. Na grande área, o cruzamento é bom para Miller. Minar e armar para cruzar, né? Aí ele complica demasiadamente a meta do Ronaldo, né, Moacir? Reposição corintiana, Ronaldo. 1 a 0 São Paulo, Morumbi. Mas o Ronaldo entregou o ouro pro bandido. Olha o Cafu, chega o São Paulo, Miller, Raí, afasta, bem colocado o jogador Henrique. Não pode cobrar um tiro de meta assim, né? Falta, falta em cima do Leandro. Na faixa especial à tarde de segunda-feira, 5 da tarde, Botafogo Fluminense. Ponte Preta vai perdendo para o Rio Branco de Americana, 1 a 0. Paulo Sérgio. Adil. Ronaldo.
tiro que a bola quicou, na segunda tirou. Olha o lado esquerdo penetrando ali o Elias. Vitor, toma falta. Guaraná Antártica, este é o sabor. Paulo Sérgio. Vai arrancando, vai partindo na velocidade, vem Paulo Sérgio na grande área, vai tentar o cruzamento, Zete pega. Achei que foi um pouquinho egoísta o ponteiro corintiano. Olha Ezequiel, tanto fez, acabou cometendo falta. Realmente a entrada do Leandro arrumou melhor a defesa do Corinthians, e pela própria maneira de se jogar esse segundo tempo, ao que o Corinthians impôs ao São Paulo, o Henrique sobra visivelmente ali como queria o técnico Nelsinho no primeiro tempo. Palinha, pela meia, boa antecipação do jogador Macia. Macia de novo. Adil. Veja só, Viola, saiu em diagonal. Falta, falta, foi ensanduichado ali. Vamos ver a cobrança do Neto, muita atenção, o Corinthians mais uma vez pressiona o São Paulo em pleno Morumbi. Dois na barreira. Bem Neto, ficou no meio do caminho, olha a chance do Corinthians, calcanhar! Ia ser um gol antológico de Viola, Tata! Mas pra ser sincero é abusar numa hora dessa, né? O Adil tava atrás dele parado, pronto pra bater de perna esquerda. Olha o São Paulo, olha o São Paulo, Vitor, o jogo cresce cada vez que passa, melhor ainda, esqueceu a bola. Só isso que ele fez, esqueceu a bola. Ezequiel. Neto, ó ladrão, Neto. Não houve nada, não houve nada, ninguém avisou, né? Está aberta a defesa do Corinthians, está aberta a defesa do Corinthians. Raí fechou, olha o Palinha. Henrique toca pela linha de fundo, escanteio para o time do São Paulo. E 30, quer dizer, metade do segundo tempo, 1-0 São Paulo. Vitor, levou fácil, bateu. Ele não cruzou, não chutou, não fez nada, né? Ronaldo. É o Neto e o Adilson. Deu falta. Eu vou dizer uma coisa pra você, se o Ronaldão assoprar um jogador do Corinthians dentro da área, esse juiz dá pênalti. Olha, vai sair o Adil, o Max, o que que o Nelsinho pediu? Pediu pra estourar mais as costas aqui do Vitor. Muito bem, então não sai o Neto, sai Adil e entra Marques com a camisa 16. Vai o Adil. Você tem razão, se assoprar cai, porque tá dando falta no pensamento, né? Um negócio incrível. Vamos ver a cobrança, vamos ver a cobrança. Neto, bateu bem, opa, Zete, ele olhou assim, o Ronaldão chegou, ele falou, deixa comigo. Deixa eu ouvir o Nelsinho aqui, no banco do Corinthians. O que você pretende com o Max, Nelson? O Adil vinha cumprindo uma função tática muito importante, né? Mas nós temos que ter um pouquinho mais de força aqui na frente, por isso nós colocamos o Max. Ele quer dizer que o Adil voltava para fechar o meio de campo, voltava mesmo. Como o gol não saiu, ele quer que o garoto jogue mais à frente, né? Vitor, veja só a vitalidade do Vitor. Elias tomou. É um trator o Vitor. Ezequiel. Elias, 1-0 São Paulo, um grande clássico. Ezequiel, Neto. Amanhã, durante a faixa nobre, a cobertura do julgamento do técnico Tele Santana por parte da Federação Paulista. Paulo Sérgio derrubado. Do ano, no começo do ano ainda, para ser exato. Mais uma vez arrisca o jogador Neto. Vamos ver o que ele apronta lá na meia direita, em diagonal. 1-0 São Paulo. Está aí o Neto. Meteu a cabeça na bola, amigo. O nego está meio tonto, hein? Bateu na baliza no escanteio ali, foi Palinha. Olha o cruzamento, bem, Zete! Saiu bem, foi o Dinho. Aí o São Paulo também vai ter daqui a pouco uma nova opção pro ataque, hein? Zete tá numa forma, hein? Uma elasticidade, uma segurança, uma confiança até agora que tá garantindo esse resultado de 1-0. É o KT. É, o KT daqui a pouco vai entrar no time do São Paulo. Aliás,
duas pessoas estão garantindo esse resultado de 1-0 para o São Paulo até agora, o Zete e o juiz. Olha a cobrança. Cafu. Ezequiel. Viola. Marques. Viola. Vai arrancando pelo lado esquerdo. Já encostou ali o Dinho. Viola. Bom lance dele, mas o Dinho acabou tirando, colocando pela linha de fundo, escanteio para o time do... Cobrando o Neto. Veja a sobra corintiana. Mal, mal, mal. Grandes partidas pelos playoffs das duas conferências. Das duas, não, das quatro. Marques. Neto. Virou para o Leandro. Se aproxima da intermediária. Paulo Sérgio. Leandro passou. Isso. Bom lance. Bom lance. Cruzamento é melhor. Ronaldo tira. Corinthians muito mais rápido, muito mais ágil. E explorando bem os flancos. Ezequiel. De 40, Palmeiras e Ponte Preta. Vai sair o Raí no São Paulo. Bola rasteirinha, rasteirinha. Vai entrar o KT, sai o Raí. Olha o KT aqui, Luciano. O que, que o Raí pediu? O que, que o Tele pediu? Não vai nem explorar mais o lado direito aqui e falar pro Cafu ficar mais no meio. E aí saindo o Raí, com a mão enfaixada, dando lugar ao KT. O que houve? Passou, Raí. Cansado. É visivelmente desgastado fisicamente o jogador Raí, não jogou uma grande partida. É um jogador brioso, um jogador que tem muito, muito amor pela profissão, se arrebenta para jogar, mas visivelmente os jogos seguintes de São Paulo estão desgastando esse jogador que não jogou uma grande partida hoje. Tudo bem, o Raí elegantemente... O presente está aqui, viu, Luciano? Está aí, elegantemente dando a sua camisa para uma atleta brasileira que a gente tem um maior respeito, o maior carinho, que é a Laura Credidio. E ela disse assim: a primeira vez que eu vou num campo de futebol, eu sou fã do Raí, vou ver a transmissão na cabine da Bandeirantes, ao lado do Juarez, ao lado do Tatado, da Atena. E ainda, se eu levar a camisa, eu não vou esquecer nunca esse dia na minha vida. Não vai. Aí, realizou tudo que ela queria. Esse moço que entrou, o KT, é o maior vencedor do futebol brasileiro nos últimos tempos. Em 2 anos ele foi bipaulista, campeão mundial, Libertadores da América, Copa São Paulo de Júnior, Ramon de Carranza, Tereza Herrera, torneio do Chile, para parar por aí, viu, Luciano? É além do trimundial. Ele é um vencedor e é um excepcional atacante, né? Um jogador que desequilibra. Uma linha com KT, Cafu e Miller. A defesa do Corinthians precisa ficar atenta. Sem desmerecer o Raí, evidentemente, mas o Raí hoje estava cansado, estava gripado. Neto cobrou. Boa bola enfiada, hein? Paulo Sérgio. Para acertar um cruzamento, hein? Facilita um pouco. O tempo vai passando, nós estamos com 30 minutos. Como passa rápido, o que é bom passa rápido. Falta. Físico fora do normal e tem o Miller para a esquerda. O São Paulo se abriu agora mais ainda, hein? 1-0 o placar do clássico aqui no Morumbi. Olha o Ronaldo. Vai tentar daí o Dinho. Dinho, olha a bomba. O grande goleiro do Fluminense. Castilho não gostava de barreira assim, não. Ele falou que essa barreira atrapalhava a visão. Daí, dessa distância, evidentemente. Cartão amarelo para o Ronaldo, que atrapalhou a cobrança da falta do Neto. E teve outro que atrapalhou também. Então aí é cartão amarelo, tá aí para ele também. É o Valber. Pro Valber. É. O Neto na cobrança de falta. Antes de cobrar, ele já tirou com 2 amarelos. Vai bater Neto.
Moacir. Elias. Boa bola para a grande área. Três corintianos se atrapalharam todos. Chega bem, chega bem. Vai embora. Olha só o Ricardo. Que moral desceu o Ricardo. Boa bola por cobertura. Passa ali, quase entra na forquilha da tarde. Da federação. Tem demorado em demasia para soltar a renda. Ontem o jogo tinha acabado há 5 minutos e a renda ainda não tinha saído. São Paulo. Ezequiel bem lançado, hein? Neto fechou, Viola tá ali pelo miolo. Neto. Muita força a bola do Neto. Ele mesmo meteu a bola na cabeça. Mas chegou lá o Leandro. Saiu agora. Vale, mas é médico. É. Médico. É, então, eu gostaria de dizer o seguinte, que o nosso médico lá, ou foi na hora, ajudou o juiz a... Marcou o impedimento, uma foto, ninguém sabe o que ele marcou no gol do Corinthians. Mas a verdade é que não tem nada decidido, olha aí. Olha aí. Mas que coisa, que coisa. Quase que o KT decide agora, porque 2-0, um abraço, né? Mas o jogo, o Corinthians está francamente no ataque, o São Paulo está aceitando esse tipo de jogo e ainda muitas situações vão ser criadas, viu, Luciano, pelo que eu estou vendo. 33 minutos, faltando 12 para o encerramento do clássico aqui no Morumbi. 1 para o São Paulo, gol marcado no primeiro tempo por Valber, 0 para o Corinthians. Saiu. Saiu. O duro é que saiu, né? E olha, o... Certamente Oscar Roberto e Godoy vai ser a primeira vítima do Conselho de Ética e Disciplina da Federação, criado na semana passada para analisar esse tipo de erro, viu? No Conselho, Luciano, só para você saber, tem jornalista, presidente de sindicato, treinador, o presidente do Tribunal de Justiça Esportiva. São 9 pessoas que vão certamente analisar o caso do seu Godoy essa semana. Eu acho esse conselho ótima ideia, viu? Ainda mais se tiver jornalista a bordo. Tem, é o Enio Rodrigues, que é presidente da nossa Associação de Cronistas Esportivos de São Paulo. Isso, Enio Rodrigues Caraça. Grande figura. Eu acho que estamos encontrando caminhos, né, para o futebol. O juiz não pode ficar impune. Todo mundo é punido, menos o juiz. E o que ele fala é lei, né? Às vezes a câmera mostra que não, mas ele viu e é ele que manda. Então, eu acho que o caminho está por aí. 1-0 São Paulo. Neto. Foi na bola, o próprio Neto nem reclamou. Capu tentou tomar, Capu tá impedido. Ele tem que levar, sabe por quê? Porque o Miller tava impedido. E aí acometeu falta. O Capu é um jogador interessante. Cada jogador tem uma mania, tem um cestro, que a gente chama, né? O Neto arruma o calção, né? O que o Capu passa a mão no nariz durante o jogo, perdão, não é para limpar o nariz, fazer higiene, nada disso, que ele é um jeito do cada uma, ó, pode ver. Eles passam, olha lá, mais de 1000 vezes a mão no nariz no jogo, uma coisa inacreditável. Zete pegou lá em cima, Zete. Tem arrecadação, o dobro de ontem, 6 bilhões, 740 milhões. Ô, pressa, né? É porque ontem foi danado, semana passada também. Eu sei. Mas às vezes a gente queima a língua, né, Léo? É, e verdade. Hoje queimamos a língua. Isso. É vivendo e aprendendo. Aprendendo, exatamente. De preferência, falar bem pouco. Nas horas certas. O importante é reconhecer o erro. Isso. Bola de graça para o time do São Paulo. 1-0 São Paulo, gol marcado por Valber. Vitor. Também, hein? Outra tabelinha danada que eles fizeram ali. O tempo vai passando, são 36 minutos e 30 segundos. Bora descolar um cafezinho no fim do jogo, hein? Que bom. Estava estranhando. Calma, seu Corinthians. Foi falta, curtivo. Aí é um problema de espaço, né? Viesse com o seu próprio carro para entrar no estádio, não daria mesmo. Mas é o da empresa. Neto. Olha o perigo. Zete, Zete. Mas não valeu, hein? Vai bater de novo, hein? É, não estava autorizado. Lançamento do Neto para a grande área. Tirou Ronaldo. Paulo Sérgio. Poste
bola para o time do Corinthians, 38 minutos, só restam 7 minutos. 1 a 0 São Paulo. Lá vem as feras, lá vem as feras. É tudo corredor, ó, Katê. Tudo liso. Aí no Katê. Olha lá, falta. A habilidade que tem esses meninos do São Paulo aí é brincadeira. Já cobrada a falta pelo time tricolor do Morumbi, André. Aproxima-se da grande área, saiu o tiro. Tarde no Morumbi, pegou um pombo sem asa no canto esquerdo de Ronaldo, 2-2 para o São Paulo, André, 0 para o Corinthians, Tata. E o pior de tudo é que o Ronaldo não tem nem com quem reclamar, né? Nem com quem reclamar, jogador que foi destacado durante a transmissão inteirinha pelo seu vigor, o Juarez chegou a dizer que ele era, quando estava atrás, marcava e na frente parecia um ponta esquerda, faz o seu terceiro gol no campeonato, o gol de número 39 do São Paulo e o gol 433 do Paulistão, 2-0, o placar fica piscando e a torcida do Corinthians está indo embora, Luciano. 39 minutos do segundo tempo, 2 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. O time do São Paulo tem muitos jogadores que definem. Numa jogada só, foi o que aconteceu. André, você viu na repetição de baixo? O jeito que ele pegou na bola. Vai cobrar o Neto. Daí também é uma loteria, viu, amigo? Mais uma oportunidade. Até que o time do Corinthians merecia, merecia. Vai Neto na cobrança. Por cobertura, Zete pegou. Bandeirantes, o canal do esporte. Caminhando para os últimos 5 minutos do clássico no Morumbi, 2-0 São Paulo frente ao Corinthians, com um lance duvidoso, bem duvidoso por sinal, no que seria o gol do Corinthians anulado pelo ar. Gol de Paulo Sérgio no início do segundo tempo. Bola tirada lateralmente pelo Ricardo Marques. Seria pro Elias. Vitor. Olha a arrancada do Vitor, ó. Ó. Posso derrubar, né? Com esse resultado mantido, Luciano, o São Paulo alarga sua vantagem. 4 partidas sem derrota, continua invictos nos clássicos e permanece a 3 pontos do Palmeiras, porque ele vai a 27 e o Palmeiras tem 30. Vai quarta-feira a Rosário, na Argentina, disputar a primeira partida pela Libertadores das Américas. Jogo que você vai ver na faixa nobre com Silvio Luiz. New Old Boys em São Paulo Futebol Clube. Neto. Viola. Bem, Viola, bem, Viola. Contra 3, não deu. O juiz estava em cima, tão em cima que quase atropelou Viola. Tá vendo só o que está fazendo o Cafu? Veja a velocidade de Katê pelo comando, Miller do outro lado. Katê. Não há nada, nada, nada. Vai Henrique. Neto. Corinthians não dá luta. Neto. Pegou muito mal, né? Tá cansado, hein? São Paulo vai mudar, viu? Vai entrar o Lula? É, o Lula no lugar do Vitor, que tá com câimbra aqui, pra poupar o jogador, né? Só toca a bola o time do São Paulo. 2 São Paulo, 0 Corinthians do Morumbi. Não gosta do Olê, né? Vai ficar lá com o Ronaldo. Marques. Boa bola pro Neto.
gozado, o Vitor queria voltar, o Lula falou, vai voltar nada não, fica aí, deixa eu ganhar o bicho integral também. Esse foi um jogo absolutamente distinto. No primeiro tempo, o São Paulo dominou completamente, o Corinthians criou situações, mas o São Paulo dominou e fez 1-0. No segundo tempo, só jogou o Corinthians. O Raí não teve bem, o Raí foi inclusive substituído. O Corinthians forçou tanto, empatou num gol legítimo, o juiz anulou o gol, o Corinthians continuou martelando e depois, por circunstâncias fortuitas do jogo, o São Paulo acabou fazendo 2-0 e o jogo está liquidado. Então, foi um jogo bem distinto. E devo dizer o seguinte, essas reclamações constantes do Tele Santana a respeito da arbitragem, é uma mineirice, Tele consegue o seu objetivo. Ninguém prejudica o São Paulo. Quando ameaça prejudicar, ele grita. E o juiz entra num arredemoinho tão grande, numa roda viva tão grande, que ele acaba anulando gols quando os gols são legítimos, como aconteceu isso. Isso não tira o mérito do São Paulo de ser um grande time. Agora a onda que o Tele faz, pegou, hein? O que reveste de um interesse todo especial, o julgamento de amanhã dele. Com a mão ali, Ezequiel. Daqui a pouquinho para você, direto de Curitiba, José Carreiras, ao vivo, num recital maravilhoso que a Bandeirantes transmite na comemoração dos 300 anos da cidade de Curitiba. Vale a pena você ver, realmente vale a pena, a partir das 9 horas ao vivo, 21 horas ao vivo aqui pela Bandeirantes. Que amanhã é uma rede de televisão que mostra os eventos ao vivo. E ainda tem na televisão, graças a Deus, uma Bandeirantes para mostrar o José Carreiras ao vivo, para mostrar Elba Ramalho ao vivo, Toquinho ao vivo, Wagner ao vivo, né? Um negócio mais humano, mais gostoso. Elias. Deu a falta aqui, viu? Deu a falta nesse finalzinho de partida. 45 minutos, 20 segundos, o tempo regulamentar está esgotado. 2 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Marcou a falta do Dinho, 41ª falta do jogo. O Corinthians fez 20 e o São Paulo 21. Para sua agenda essa semana, faixa nobre com grandes espetáculos. Parte especial às 5 da tarde na segunda-feira. Olha o Neto, bateu um toque na barreira. Tarde de terça-feira. Ezequiel. Que houve ali com o Palinha, caiu, né? Lembra? Isso. Vai terminar, hein? Termina o clássico no Morumbi, vitória do São Paulo Futebol Clube. 27...